Boa noite, tudo bom? Sou o Washington. Então, são essas aqui, ó, as peças que eu tenho. Essa é a fonte real. Como meu PC é de acrílico, eu tirei aqui, né, o adesivo dela, mas é um Easy Case 500 watts real. Tá, vários plug bem grande para você poder ter uma case aí personalizada. E eu mudei, tá vendo? Meu computador agora é com essa placa aí, então eu troquei os acessórios, todos eles, para um DDR4 bem mais potente. Então guardei minhas peças que não eram velhas, minhas peças não eram antigas. Tanto é que eu guardei tudo aqui direitinho e tô vendendo, entendeu? Eu, na verdade, eu queria montar um outro computador, mas aí eu vi aí a câmera. Eu mexo com filmagem e a Sony, ela tem uma configuração boa para filmagem. Então, tá vendo? Tá perfeito. Se for necessário colocar em um computador para poder estar testando e tudo, a gente vê aí a possibilidade. E olha só. Tá vendo? É uma EVGA 9800 GT 2 GB. Você pode estar pesquisando ela aí na internet. Olha só os capacitores intactos. Todos eles. Tá um pouquinho empoeirado, que eu tirei e guardei. Tô usufruindo do meu novo gabinete. Tá vendo? Tudo perfeito. Tem uma... Mas o que que eu disse? O processador não tá aqui. O processador tá guardado. Achei que ia tá tudo junto aqui. O processador, esqueci de colocar ele aqui. Mas é um Core 2 Duo. Aí eu tenho algumas coisas, tá vendo? Fã novinho na caixa, que eu preferi não colocar lá. Fone, eu tenho um fone desse aqui, ó, novo na caixa, tá vendo? Eu comprei, eu fiz um pacote na LX quando eu comprei a manete na caixa, lacrado, entendeu? Eu esqueci mais o que eu falei que eu tenho. Mas tem o processador, eu tenho a memória, achei que tava aqui também, tá lá no coisa. Eu vou até fazer um videozinho, vou pegar eles lá, vou fazer um videozinho com tudo junto aqui.